Fala pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou estar trazendo uma dica aqui para vocês estarem encontrando a parte de download no celular de vocês. Eu vou estar usando o modelo do Poco X3 Pro aqui e estarei mostrando como estar encontrando e achando essa pasta. Então vamos lá. Primeiramente, você vai ter que vir no ícone da gerenciador de arquivos, que é aqui onde você vai estar encontrando. Chegando aqui, vai aparecer a opção, várias opções, e é essa que nós estamos caçando, que é Bluetooth Downloads. Ah, mas para que serve essa pasta? Ela vai estar servindo para aqueles downloads que você faz fora do Google Play Store, que vamos dizer que é os downloads via do Google mesmo, ou arquivos na qual vai estar sendo passado por Bluetooth, eles vão estar caindo diretamente aqui. Aí você pode ver, quando tiver algum ícone, algum arquivo assim, ele vai estar aparecendo aqui, e você vai estar encontrando facilmente. É uma dica bem simples, pessoal. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e valeu!